Depois desta pausa para almoço, temos esta primeira sessão da tarde, em que sempre posto um tema de grande interesse e atualidade, que tem a ver com a inserção da componente de desenvolvimento nas iniciativas pós-conflito. Portanto, as questões têm a ver com as operações de manutenção de paz e de articulação entre as diferentes componentes. É um processo que, como iremos ver, tem sofrido uma evolução muito importante no sentido da sua maior complexidade e densificação, mas melhor do que eu, os palestrantes que temos o prazer de ter hoje connosco irão desenvolver estes diferentes aspectos da questão. A doutora Gilda Neves, ministra conselheira, chefe da Divisão de Nações, das Nações Unidas do Ministério das Relações Exteriores, o Sr. Tenente-Coronel Carlos Alberto Moraes Cavalcante, pesquisador do Centro de Estudos Estratégicos da Escola de Comando e Estado-Maior do Exército, e como palestrantes e como debatedores, o professor António José Ramalho, da Secretaria de Assuntos Estratégicos e também docente universitário, e o Dr. Rathin Roy, diretor do IPCIG do PNUD, residente no Brasil. Sem mais, e seguindo esta ordem, eu dava então a palavra à doutora Gilda Neves, agradecendo a sua presença e pedindo que... Tá. Obrigada. Está ligado mesmo? Tá. Obrigada, presidente. Em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite e me desculpar também com vocês, porque o convite foi há pouco tempo, eu não tive muita possibilidade de preparar de uma forma mais estruturada essa conversa com vocês. Presidente, quanto tempo a gente dispõe? 20 a 30. 20 a 30 minutos. Tá bem, eu acho que depois certamente vai haver espaço para perguntas, para discussões. Então, eu vou tentar dar uma pincelada um pouco nos assuntos e deixar o mais importante para quando possamos discutir de uma forma mais interativa essa questão. Eu tenho entendido que o foco aqui, quer dizer, eu vou falar um pouco sobre as operações de manutenção da paz da ONU, a participação brasileira, e também sobre um ponto particularmente interessante que está indicado aí no programa, que é sobre a questão de vincular desenvolvimento com resolução de conflitos. Talvez só, perdão, a guisa de introdução, é importante mencionar que as operações de manutenção da paz da ONU têm sofrido uma evolução constante, e, sobretudo, a partir do fim dos anos, da metade dos anos 90 para cá, se tornaram muito mais complexas. Deixaram de ser exclusivamente militares e passaram a incorporar elementos variados, como, por exemplo, reformas dos setores de segurança do determinado país, onde elas se engajam, promoção de direitos humanos, realização de eleições, uma série de atividades que não estavam necessariamente relacionadas à atuação original mais exclusivamente militar de uma operação de manutenção da paz. Com essa complexidade crescente, surgiu também, sobretudo da perspectiva dos países em desenvolvimento, um interesse maior em relacionar o desenvolvimento à paz. Ou seja, e essa é muito uma perspectiva brasileira também, que a gente defende nas Nações Unidas, a perspectiva de que não é possível se estabelecer a paz sem que haja uma medida mínima de desenvolvimento. Então, ainda que se consiga, por exemplo, acordar um cessar-fogo ou impedir que determinadas facções estejam combatendo num país, dificilmente a paz que se consiga estabelecer será sustentável no tempo se não houver um tratamento das causas mais profundas dos conflitos. Causas essas que normalmente envolvem
questões de desenvolvimento. Então, é claro que não se pode dizer que é o subdesenvolvimento que gera conflito, necessariamente, mas, havendo algum tipo de conflito, qualquer causa socioeconômica, quer dizer, as dificuldades socioeconômicas de um país sempre contribuem para agravar as diferenças, as situações de conflito, e, por isso mesmo, a dificultar o tratamento, a resolução dos conflitos e o estabelecimento de uma paz sustentável. O Brasil sempre contribuiu com as operações de manutenção da paz da ONU, desde a primeira, que foi criada em 56, 57, no Sinai. E, desde então, a ONU já estabeleceu, acho que mais de 60 operações de paz. E o Brasil, com maior ou menor intensidade, sempre participou. Participamos com envio de tropas, por exemplo, em Angola, e agora, como vocês sabem, com muita intensidade, com muito envolvimento no Haiti. Hoje, atualmente, o Brasil tem, eu não sei se talvez o coronel vá tratar também desse assunto, mas temos mais de 2.200 militares trabalhando em operações de paz da ONU. E somos o 13º contribuinte. Como esse fórum também tem o objetivo de comparar um pouco a atuação do Brasil e da China nessas áreas, eu mencionaria que a China ocupa hoje o 16º lugar no ranking de países contribuintes de tropas para missões, operações de manutenção da paz da ONU. Então, o Brasil está em 13º, é o segundo da América Latina, atrás do Uruguai, e a China está em 16º. Na África, nós estamos especificamente envolvidos na UNMIS, no Sudão, na UNMIL, Libéria, UNOSSI, na Côte d'Ivoire, MINURCATE, no Chad e República Centro-Africana, e na MINURSO, no Saara Ocidental. Mas, claro, a participação mais importante no momento do Brasil é no Haiti, com 2.100 e poucos militares. Em termos orçamentários, o orçamento atualmente das Nações Unidas para todas as operações de paz, que devem ser 17 ou 18 atualmente, é da ordem de 7,7 bilhões de dólares, que é um orçamento que vem crescendo constantemente. Só para ter um dado comparativo, era de 200, eu acho que em 98, era de 230 milhões de dólares o orçamento das operações de paz. E agora já atinge 7,7 bilhões. Claro que parece um número muito grande, mas eu sempre digo, sempre gosto de comparar com os orçamentos de defesa dos Estados Unidos, por exemplo, que só para Iraque e Afeganistão esse ano é de 128 bilhões de dólares. Então, os senhores vejam que 7,7 bilhões para operar 18 operações de manutenção da paz no mundo todo não parece tanto dinheiro assim, não é? Desse orçamento, o Brasil contribui com 0,3% para os orçamentos das operações de manutenção da paz. Cada uma tem um orçamento específico aprovado pela Assembleia Geral da ONU. Isso resulta hoje em 25 milhões de dólares, ao passo que a China, por exemplo, contribui com quase 4%, 325 milhões de dólares. Isso porque a China é membro permanente do Conselho de Segurança, então, com isso, se amplia a contribuição para operações de manutenção da paz, que, como os senhores sabem, são aprovadas pelo Conselho de Segurança. O mandato de toda operação de paz é aprovado pelo Conselho de Segurança. Bem, eu tinha mencionado a complexidade crescente dessas operações de manutenção da paz, por oposição, digamos, às operações clássicas, exclusivamente militares.